A partir de agora, você fica com Nossa Saúde aqui na TVA. O número de queimadas no Brasil já é 50% maior que em 2023. Somado ao tempo seco, isso tem provocado índices altíssimos de poluição que atingem mais de 60% das cidades brasileiras. Vamos entender quais os riscos para a saúde ao respirar um ar tão tóxico e o que podemos fazer para amenizar o problema. Vem com a gente! E para falar sobre esse assunto, eu recebo aqui de forma virtual a doutora Rosemary Maurici, que é pneumologista, professora e também membro da Sociedade Brasileira de Pneumologia e Tisiologia. Doutora Rosemary, que prazer lhe receber aqui no Nossa Saúde. Seja muitíssimo bem-vinda. Muito obrigado, o prazer é meu. Vamos começar falando então, né, quais são os maiores prejuízos para a nossa saúde dessas queimadas que a gente tem visto no Brasil e que as consequências têm chegado, né, a praticamente 60% das cidades brasileiras. O que nós temos visto nos últimos dias aí foi um aumento muito grande da poluição ambiental decorrente das queimadas. Porém, a gente não deve deixar de lembrar, né, que a poluição ela existe todo o tempo, né? E essa poluição ela acaba entrando em contato com as vias aéreas. Claro que em momentos onde há queimadas, onde há uma baixa umidade do ar, nós temos essa exposição, então, incrementada e com todos os danos possíveis para o aparelho respiratório. O que que acontece? Na realidade, o nosso aparelho respiratório ele é preparado para condicionar o ar que chega até os pulmões. Então, nós temos uma série de mecanismos de defesa que em estados habituais, né, que não há uma poluição muito grande, não há um número muito grande de partículas em suspensão no ar, nós conseguimos filtrar esse ar com os pelos do nariz, por exemplo, e daí já vem uma dica, né, respirar mais pelo nariz do que pela boca, e também essas partículas elas acabam ficando retidas em um tapete que a gente chama de muco, que ocorre nas vias aéreas. Isso ocorre em todas as pessoas saudáveis, normais, com ou sem doença das vias aéreas. O que que acontece quando há um incremento dessa poluição? O nosso aparelho respiratório não consegue mais condicionar esse ar de maneira adequada e essas partículas acabam chegando não só nas vias aéreas superiores, que é a boca, o nariz, os seios da face, mas chegando também nos pulmões. E quando ela chega nos pulmões, ela causa uma irritação que pode se traduzir clinicamente por uma série de sinais e sintomas. Talvez o mais comum seja a tosse, né? Que também é um mecanismo de defesa. Então, a partir do momento que essa partícula ela consegue ultrapassar as barreiras naturais que fazem essa depuração do ar, chega no pulmão, o que que o organismo faz? Vamos tossir para tentar eliminar essas partículas, né? E aí, com essa irritação, ele consegue eliminar parte da substância, porém uma parte acaba sendo retida no pulmão, de acordo com o tamanho das partículas, e as partículas de queimada são especificamente propensas, pelo seu tamanho, a ficar no aparelho respiratório, apesar da tosse, apesar dos mecanismos de defesa. Doutora Rosemary, esses problemas, eles são a curto, mas também a longo prazo, é isso? Exatamente. Então, a gente poderia separar didaticamente, né, em duas situações. Então, primeiro, os extremos etários, né, que são as pessoas mais afetadas, né, por essa condição climática e por essas queimadas. Então, os extremos etários são as crianças e são os idosos, né? Esses extremos etários, eles têm um sistema imunológico ou imaturo, no caso das crianças, ou senescente, né, envelhecido, no caso dos idosos. E aí, a resposta inflamatória, a resposta de defesa do organismo, ela fica diminuída. Então, esses grupos etários, eles são especificamente mais suscetíveis a qualquer mudança, né, climática, mas especialmente agora falando da poluição. Também ocorre, então, no meio desses extremos etários, os adultos, né? Os adultos não idosos e os adultos jovens. Esses, então, hígados, eles vão ter irritação das vias aéreas,
vão ter episódios de prurido ou coceira, né? Ocular, coceira nasal, irritação na garganta, dor para engolir e, obviamente, também dificuldade para respirar e tosse. Se o indivíduo é portador de alguma condição crônica respiratória, por exemplo, é um portador de asma, é um portador de bronquite crônica, de enfisema, que a gente chama de doença pulmonar obstrutiva crônica, ele vai ter essas manifestações muito mais intensas do que aquele que não tem doença do aparelho respiratório. Os alérgicos também, né? Pessoas que têm propensão a alergias, principalmente de via aérea superior e também de pele, porque a poluição ela também entra em contato com o nosso couro cabeludo, com a superfície da pele, né? Não é só com o aparelho respiratório. Então a gente pode ter manifestações de toda sorte, agudas e a longo prazo. Acredita-se que uma exposição, então, prolongada, ela possa ter efeitos tão deletérios quanto o hábito de fumar, por exemplo. Então, pessoas que vivem próximo a essas áreas com queimadas que são frequentes, que são recorrentes, elas acabam se expondo quase como que um fumante. E isso vai se perpetuando ao longo do tempo e causando lesão crônica também. Ainda não temos dados científicos, né, robustos para avaliar isso, porque as queimadas, elas são seculares, porém na magnitude que elas estão acontecendo, elas são uma novidade, né? Mas a tendência realmente é isso se agravar ao longo do tempo, somado à poluição ambiental, à queima de combustível, né? E uma série de outra queima de biomassa, por exemplo, fogões a lenha, etc. Então tudo isso vai se somando e agredindo o aparelho respiratório. Então, e aquele que já tem uma doença respiratória pode experimentar um agravamento, que a gente chama tecnicamente de exacerbação. Então, o indivíduo está com asma controlada, quando exposto, então, a um aumento da poluição, ele passa a ter crises asmáticas. Da mesma forma, outras doenças respiratórias crônicas, né? Então, a gente tem que ter uma atenção para quando aparecer nos sinais e sintomas, realmente a pessoa ser orientada pelo seu médico, otimizar o tratamento, enfim, uma série de outras coisas que a gente pode fazer para tentar minimizar o impacto, né? Deixar totalmente sem efeito, né, essa poluição ambiental é impossível, mas a gente pode minimizar bastante o impacto dela. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre como a gente pode, né, amenizar esse problema. Eu queria antes falar com você, doutora, porque a gente viu aqui em Florianópolis, por exemplo, um aumento de mais de 40% no número de casos de problemas respiratórios neste ano agora, no mês de setembro. É claro que não dá para dizer que tudo é provocado pelo, né, pela fumaça e tudo mais, mas sim, sabe-se que também tem consequência dessa situação que a gente está vivenciando aí em todo o país. Você tem observado isso no seu dia a dia, aí no seu trabalho? Conta um pouquinho para a gente o que que você tem visto. Ah, com certeza, o impacto, na realidade, as doenças, né, elas são multifatoriais, né? A gente nunca pode atribuir a um fator só. Então, não é só a poluição, não é só a desnutrição, não é só o cigarro. Na realidade, é um somatório de coisas que vão causando danos ao organismo, não é? Então, essa poluição decorrente das queimadas, ela adicionou um problema. Né, um problema que nós já temos, então, adicionalmente, agora essa poluição. O que que acontece? Houve maior procura aos serviços de emergência médica, principalmente para pessoas que já eram portadoras, né, de alguma condição respiratória prévia. Então, esses indivíduos, mesmo que controlados anteriormente, mesmo que usando a sua medicação regularmente, quando expostos a uma carga maior de alergenos, que a gente chama, ou de substâncias irritantes, eles acabam experimentando uma piora na sintomatologia, principalmente tosse e principalmente expectoração. Também ocorre uma piora nos casos de alergia, exemplo, a rinite alérgica. Então, indivíduos que antes tinham sintomas mais esporádicos passam a ter essa sintomatologia durante o dia inteiro e todos os dias. O globo ocular, embora eu seja pneumologista, né, o globo ocular também sofre com a poluição. Então, as pessoas acabam lacrimejando, com irritação dos olhos e também com tosse e falta de ar. Se o indivíduo já tem um problema, isso aumenta muito, né?
E se ele não tem, ele passa a sentir sintomas que antes ele não percebia. Isso também é incômodo, então ele acaba procurando o serviço médico para isso. O fato também de entrar em contato com poluição ou com substâncias agressivas ao aparelho respiratório nos torna mais suscetíveis a infecções. Então, as infecções virais, elas acabam aumentando também em decorrência disso, porque o aparelho respiratório se preocupa mais em coibir, né, a chegada dessas partículas ao pulmão e acaba esquecendo, entre aspas, né, de combater bactérias e vírus. Então, as infecções virais passam a ser mais frequentes e as infecções bacterianas passam a ser mais frequentes. Então, isso que você colocou muito bem, esse aumento, né, essa explosão de atendimentos nas últimas semanas, ela ocorre, então, parte por causa da poluição e parte por um aumento dessas infecções. Lembrar também que isso tem uma sazonalidade, né? A gente está saindo aí do inverno, entrando na primavera, e nós estamos tendo extremos de temperatura em questão de dias, né? A gente sai de Exatamente. 34 graus para 14, para 13, para 12. Haja saúde. Exato. Então, o aparelho respiratório, ele consegue condicionar esse ar. Mas quando isso é muito rápido e muito frequente, né, esse aumento e diminuição de temperatura, a gente acaba sofrendo esses choques térmicos. Isso também predispõe a infecções e a uma piora da condição ou da saúde respiratória. Então, como eu falei anteriormente, isso é multifatorial. Associado a isso, tem a questão da vacinação, né? Quem está em dia com a vacina tende a sofrer menos, quem não está em dia tende a sofrer um pouco mais. E de novo, os extremos etários, né? As nossas crianças e principalmente os nossos idosos, que também não sentem tanta sede, eles acabam não se hidratando de forma adequada, e o não se hidratar também piora o condicionamento do aparelho respiratório. Então, é quase que um ciclo vicioso, né? Uma coisa vai levando a outra, e com a poluição, talvez a gente possa dizer que foi a gota d'água, né? Nesse oceano de exposições que nós temos todos os dias, não é? Certamente. E doutora Rosemary, e aí como é que as pessoas podem fazer, que medidas que elas podem adotar no seu dia a dia, dentro de casa, também de forma externa, para amenizar, né, o impacto, principalmente dessa fumaça, dessa poluição que a gente tem visto aí agora em um nível muito mais acentuado? Bem, existem duas situações, né? Tem aquela pessoa que pratica atividade ao ar livre, seja ela laboral ou de lazer, né? Então, aqui em Florianópolis, especificamente, é muito comum, né, a prática de atividade física na beira-mar ou à beira-mar, né? Sim. Então, a pessoa acaba se expondo muito a essa condição atmosférica. Então, para essas pessoas, não é recomendada a prática de atividade física quando o índice de qualidade do ar está muito ruim. Pelo menos não a prática de atividade física ao ar livre. Então, que nesses dias essa prática seja substituída por uma atividade indoor, né, que a gente chama, ou na academia, ou no seu prédio, enfim. As pessoas que laboram ao ar livre, então, não tem opção, né? Então, se eu exerço a minha atividade ao ar livre, eu não tenho como fazer essa atividade dentro de casa ou no ambiente indoor. Então, é recomendável o uso de máscara, né? Enquanto está ao ar livre e exercendo atividade. Lembrar que quando a gente exerce atividade física, a gente respira mais rápido, né? E quando a gente respira mais rápido, a possibilidade de a gente aspirar grande quantidade de material particulado e outras substâncias nocivas, ele é maximizado, né? Ele é multiplicado. Então, principalmente para esses indivíduos, é recomendável o uso de máscara, embora desconfortável, a gente sabe disso, praticar atividade física com máscara não é uma coisa agradável, porém necessária nesse momento. A segunda coisa é, se possível, para quem pode ficar em casa, né? Se recolher a um ambiente interno, e nesse ambiente interno ele também deve ter alguns cuidados, então ele deve ser umidificado ou com umidificadores de ar, ou para quem não tiver condição, uma bacia, um balde com uma toalha molhada. Isso já faz com que o ambiente fique um pouquinho mais úmido do que o habitual. Muito cuidado no uso de ar-condicionado. O ar-condicionado, ele tem que prover ar
condicionado, ou seja, um ar limpo, de Sim. temperatura agradável. Então, o ar tem que estar limpo, o filtro tem que estar limpo, porque senão ele acaba, ao invés de nos condicionando o ar, nos proporcionando, né, um contato com um ar mais ruim, vamos dizer assim, do que aquele que tem na região externa, né? Então, muito cuidado com isso. A hidratação, ela deve ser feita em todas as situações, tanto no inverno quanto no verão, mas especificamente nessas épocas aí de pouca umidade ambiental, é muito importante que a gente se hidrate, e se hidrate de maneira. A gente tem que inserir água no nosso dia a dia, né? Às vezes a gente não precisa ter sede, mas a gente deve Exatamente. estimular, então, e lembrar aos idosos e às crianças que eles têm que tomar água, porque a criança não lembra, né? Por si só de tomar água, e o idoso muito menos. Às vezes a gente também não lembra, né? Então, lembrar, olha, tem que tomar água, deixar sempre uma garrafinha do lado, né? Isso é muito salutar. Para quem é profissional da voz, né? Como vocês, como Ó, a tá gente, que é aqui, ó. Sempre tem um professor. copinho d'água. Vou falando e vou tomando Eu aqui, também tenho ó, ó. a minha aqui, então a gente sempre deve estar lubrificando essa via aérea, então isso é muito salutar, se alimentar bem e praticar atividade física, então no local onde não tenha muita poluição é melhor. A outra coisa que a gente pode fazer é lavar as vias aéreas, principalmente o nariz, com soro fisiológico, né? Isso remove as partículas que ficam retidas, umidifica a via aérea, então vai fazer o papel do muco, né, que ficou ressecado. E também, no caso de pessoas que têm um processo inflamatório, exemplo, uma rinite alérgica, acaba removendo as substâncias pró-inflamatórias. Então, ele é adequado para todas as situações, e especialmente nessa situação de aumento da poluição do ar. Então, eu diria assim: hidratação sua, hidratação do ambiente, cuidado ao se expor. Então, na medida do possível, se expor a essa fumaça das queimadas o menor tempo possível, e se não for possível não se expor, usar máscara, então, que já ajuda bastante. Muito bem, doutora. A gente vai fazer agora uma pequena pausa. Nós vamos para o intervalo e na sequência a gente volta então com muito mais informações para você. Não saia daí. Estamos de volta com Nossa Saúde. A gente segue o nosso bate-papo hoje conversando com a doutora Rosemary Maurici, que é pneumologista, falando sobre o impacto das queimadas na nossa saúde. Agora a gente muda um pouquinho de assunto, a gente segue falando de fumaça, doutora, porém é a fumaça do cigarro, né? Que também tem substâncias muito parecidas com as da poluição. É isso, doutora? É isso, o cigarro já é conhecido, né, como causador de doença respiratória, como precipitando piora das doenças respiratórias, e talvez a gente tenha conseguido aí nas últimas décadas conscientizar as pessoas, né, de que o cigarro realmente faz mal. Apesar disso, nós ainda temos um grande número de fumantes. Temos observado um movimento que nos assusta muito, que são os jovens iniciando a fumar, mais jovens do que a gente vinha observando, e pessoas que já tinham abandonado o hábito tabágico voltando a fumar. Então, isso Agora com esses realmente nos cigarros preocupa. eletrônicos, né, doutora? Que agora parece que virou uma moda, uma Isso. febre entre os jovens até adultos, provocando um malefício que eles Exatamente. nem têm ideia, né? É, exatamente. Como se não bastasse, né, a mazela do cigarro comum, vamos chamar assim, agora o ser humano tem uma capacidade, né, de inventar coisas É, deletérias que é exato. impressionante, né? E com o advento aí do cigarro eletrônico, ele realmente se superou. O cigarro eletrônico, ele tem muitas substâncias nocivas. Ele tem metal pesado, ele tem monóxido de carbono, ele tem dióxido de carbono, ele tem níquel, ele tem substâncias derivadas de ácido sulfúrico. Então, assim, é uma quantidade de substâncias que nós sabemos, e mais uma quantidade infinita de coisas que são misturadas no cigarro eletrônico e que nós não temos conhecimento. Então, isso é assustador, né?
Então, há quem advogue, mas se regular o uso, nós vamos conhecer as substâncias que estão ali. Não, isso não é verdade. Na realidade, quanto mais a gente se expõe a esse tipo de substância, mais substâncias vão sendo adicionadas com o objetivo único e exclusivo de fazer com que a pessoa fique viciada nesse tipo de substância e que consuma cada vez mais, né? Então, a única justificativa para alguém desenvolver um tipo de cigarro desse é ganhar dinheiro, né? E é ganhar dinheiro às custas da doença de outros. O cigarro eletrônico, ele causa uma série de doenças, e uma delas que nós nem conhecíamos, que é um processo inflamatório agudo e que pode ser fatal na grande maioria dos casos. O grande problema, não sabemos quem que é suscetível ou não a ter esse tipo de lesão. E agora as pessoas estão cada vez fumando mais cigarro eletrônico sob a justificativa de abandonar o hábito tabágico habitual. Isso também é uma falácia. Na E ele vicia realidade, ele muito causa mais tanta rápido, né? dependência. Exatamente, ele causa uma dependência tão grande ou maior do que o cigarro habitual, até pela quantidade de nicotina e de outras substâncias que ele tem. Então, essa propaganda de que cigarro eletrônico não tem nicotina, que cigarro eletrônico não vicia, que cigarro eletrônico não faz mal, não, isso absolutamente não é verdade. E nós estamos vendo os nossos jovens viciados em cigarro eletrônico, comprando esse tipo de aparelho, né, que a gente pode chamar assim, em qualquer lugar, usando uma série de substâncias que são colocadas dentro desse aparelho para dar sabor, são os flavorizantes, né? Então isso vicia com uma velocidade muito grande, na mesma velocidade que causa lesão pulmonar. Se o indivíduo já era fumante, tanto quanto pior, porque ele já tem uma lesão causada pelo cigarro e agora ele vai adicionar uma lesão causada pelo cigarro eletrônico, né? E esse processo inflamatório agudo, ele já levou muitos jovens a óbito, ou jovens que perderam parte da função pulmonar e que ficam incapacitados para realizar atividade física, ficam incapacitados para realizar atividade laboral, ou seja, no auge da sua vida Que loucura produtiva, isso! Se matando, acabam jovens se matando por exatamente, escolha acabam se própria. matando. Exato. E assim, além da morte, né, que é muito triste, né, você perder qualquer faixa etária é muito triste, mas você perder um jovem é lamentável. Me parece que o que me sensibiliza muito, o que nos preocupa muito, é a incapacidade, é a perda de funcionalidade. Então, além de ele perder função pulmonar, quer dizer, ele fica com o fôlego mais curto, ele não consegue realizar atividades físicas, atividades de vida diária, como tomar um banho, como fazer uma caminhada leve, as pessoas ficam incapacitadas. Essa perda de funcionalidade, ou seja, eu não consigo mais exercer as minhas atividades de vida diária, eu perco a minha autonomia. Então, essas duas coisas, elas são extremamente deletérias. A segunda a gente chama de morte social, né? A pessoa acaba se recolhendo em casa. Isso a gente vê muito frequentemente em pacientes que fumam há longo tempo e que desenvolvem o que a gente conhece como DPOC, a doença pulmonar obstrutiva crônica. Então, realmente, o cigarro é uma mazela, o cigarro eletrônico é uma mazela Maior multiplicada. ainda, e podendo levar um câncer de Exatamente. pulmão também. Com certeza, com certeza. Então, assim, são uma série de doenças que podem acontecer, né? Tanto enfisema pulmonar, a bronquite crônica, a fibrose pulmonar, um processo inflamatório crônico com hiperreatividade brônquica. Então, são pessoas que vão ter crise como se fossem crises de asma, com uma frequência, uma gravidade maior. Então, é praticamente infinita a possibilidade de lesão, não só pulmonar, né? Na realidade, essas substâncias, elas são absorvidas tanto no cigarro comum quanto no cigarro eletrônico, e acabam causando lesão em órgãos outros, como, por exemplo, coração, vasos sanguíneos, cérebro, rins. Então, uma série de outros aparelhos e sistemas do organismo podem ser afetados. Claro que o pulmão é o mais afetado, né? Mas os outros também sofrem interferência. Então, em indivíduos jovens que estão no auge, né, da sua vida produtiva, na sua vida social, querendo formar família, enfim, né, e acabam padecendo desse vício muito triste,
que é o cigarro, então a gente se preocupa muito com outras drogas ilícitas, a gente se preocupa muito com álcool, vamos nos preocupar também com cigarro eletrônico. A Sociedade Brasileira de Pneumologia e Fisiologia, e eu falo em nome dela aqui nesse programa, principalmente em relação ao nosso posicionamento, nós somos veementemente contra a liberação da comercialização dos cigarros eletrônicos no país. Justamente por conta de todas essas repercussões deletérias que acontecem, né? Principalmente por conta a propaganda é muito grande, né? A indústria do tabaco ela é muito forte, né? E ela acaba saindo de um tipo de De exposição ao produto fumo para e levar para outro. subsidiando outra, porque na realidade no fundo tudo Tem que o que ganhar, né? move é o dinheiro, É o né? dinheiro. Então, nós somos absolutamente contra e vamos lutar contra a aprovação da liberação da comercialização enquanto nos restar fôlego, né? Com perdão do trocadilho, Pelo né? bem da Então, nossa enquanto a gente tiver sociedade, pelo bem dos fôlego, nossos jovens, exatamente, com certeza. E os porque é uma moda que pais está que matando. estamos isso, e os pais que estamos assistindo, que fiquem atentos. Né? Porque é um aparelho comum, a gente quase não percebe, né? Isso é colocado dentro de uma mochila, é comprado em qualquer lugar, em camelôs, né? Então o comércio ilegal é muito grande. E eles vendem para qualquer um, não importa a faixa A etária. idade Então, muito cuidado quando você vê que seu filho está com um dispositivo de formato diferente, que tem algum cheiro de menta, algum cheiro de algum flavorizante dentro de casa, tomar muito cuidado e orientá-los, né? Orientá-los de que faz mal e de que isso pode matar e pode ter consequências, não só a morte, mas com consequências a longo prazo muito deletérias. Então, isso é no, fora do país, o consumo também está aumentando, não é prerrogativa só do Brasil, mas eu acho que enquanto médicos, enquanto sociedade de pneumologia, nós temos a obrigação de alertar, né? E não é de fazer alarde, como muita gente diz, ah, estão exagerando, estão falando que faz mais coisa. Não, realmente ele causa muita doença, enfisema grave em pessoas jovens. Então, é impossível que alguém pense, né, em fomentar a liberação e a comercialização de um produto tão danoso para a saúde como é o cigarro eletrônico. Muito bem, alertas bastante importantes, né, doutora Rosemary, para a gente evitar que isso se alastre e que vire uma epidemia maior do que já é, né? Levando nossos jovens a Certeza. doenças gravíssimas e até a morte, como você falou. Então, que Com se certeza. conscientizem os jovens e principalmente os pais que fiquem de olho nesses jovens, porque às vezes cuidam tanto de drogas como maconha, de outras tantas, e acabam não ficando atentos a um cigarro desse que parece inofensivo, né? Parece inofensivo. De Exatamente. inofensivo a gente já viu Exatamente. aqui que não tem absolutamente nada. Doutor, o nosso tempo está encerrando, né? E eu queria que você falasse sobre o congresso que a Sociedade Brasileira de Pneumologia vai fazer aqui em Florianópolis agora no mês de outubro. Isso, de 8 a 12 de outubro, nós vamos ter a grata satisfação de receber o Congresso Brasileiro de Pneumologia e Tisiologia. Esse congresso ocorre bianualmente, então é uma satisfação muito grande para Florianópolis, nós, né, como pneumologistas, eu particularmente, que faço parte da Sociedade Brasileira de Pneumologia, trazer esse congresso para cá. Nós estamos esperando mais ou menos 3 mil a 3.500 participantes, médicos, pneumologistas. Dentre estudantes, ligas acadêmicas de pneumologia, indústria farmacêutica. Então, assim, o Congresso Brasileiro, ele movimenta a ciência, ele movimenta tudo que é feito no país. E é uma oportunidade para nós, né, como palestrantes, como pesquisadores, que é o meu caso, de mostrar o nosso trabalho, mostrar o nosso potencial e mostrar a nossa ilha também, né, para esse pessoal que vem do Brasil todo e mostrar o que que é o manezinho, o que O que que é a nossa temos, ponte, o que que quanto é de coisa a boa que nossa temos aqui. praia. Exatamente, mostrar para eles a Ilha da Magia. Então, a gente está muito feliz de sediar esse congresso, né? É um esforço da Associação Catarinense de Pneumologia e Tisiologia, a CAPT, em conjunto com a Sociedade Brasileira de Pneumologia e Tisiologia. Então, a gente está muito contente de recebê-lo.
E a cidade vai ter um movimento maior aí, como se já não bastasse, né, o É, movimento coisa pelos tênis boa, mais sempre, de 3 mil mas vai ser um pessoas grande aí. prazer. Que maravilha. Vamos recebê-los muito bem como sempre, né? Serão bem Com recebidos aqui na certeza, nossa com terrinha. certeza. Doutora, né, sucesso aí no congresso e Muito muitíssimo obrigada obrigado. por participar aqui no Nossa Saúde, trazer tantas informações relevantes aí para quem nos assiste. Nossa, adorei o nosso bate-papo. Super obrigada. Gostei muito, muito, foi um prazer muito grande e estou à disposição aí. Forte Até a abraço. próxima. Vamos então encerrando Nossa Saúde a você de casa. Obrigada pela sua audiência, obrigada por nos assistir. Um abraço, até a próxima. Tchau, tchau.